presidente. Metrópolis Motoclube. Então, galera, chegou a hora de devolver a moto, né? Não sou mais embaixador Triumph, da saga Triumph. Porque assim, essa moto é uma moto de test rider. E essas motos, ela tem validade de 6 meses. Aí, como já deu 5 meses, eu preciso devolver a moto e pegar outra. E eles vão pegar ela, vender, passar pra frente, essas coisas todas. É política interna deles lá, né? Toda concessionária tem isso. E aí me foi sugerido experimentar outras motos, andar com outro estilo e tal. E tá certo, é óbvio que o embaixador de uma marca, ele tem que experimentar os produtos, ficar com uma coisa diferente a cada vez, né? Essas coisas todas. Mas uma coisa que me interessou muito não. Não quero não. Porque meu estilo é treino, né, cara? E toda semana tá com uma moto diferente, outra coisa assim também, não sei. Depois tem aquela coisa de eu tenho meu estilo, eu gosto de personalizar minhas motos, meus adesivos de conquista, meu som, essas coisas todas, né? Os acessórios e tal. E isso não daria pra fazer. E depois também tem aquela coisa de orgulho, né, cara? De você ter andar numa coisa que é sua, que você conquistou, você comprou. Porque nada é tão gratificante quanto a realização de um sonho com o esforço de um trabalho honesto, né? Tem toda aquela coisa ali. Por mais que a gente fale que não, mas tem essas coisas, né? A gente andar numa coisa própria é mais gratificante do que ficar andando em coisa dos outros, assim, e tal. Não que isso seja uma vaidade, mas todo ser humano tem isso, né, cara? Bom, mas falando pelo lado da experiência, né, cara, pra mim foi sensacional viver essa experiência Triumph, né, porque, igual eu já falei nos vídeos aí, eu nunca ia sonhar que eu ia ter uma moto premium na vida, é um mundo maravilhoso, né, cara. O modo da relação ali com o cliente, essas coisas, a saga Triumph ali, é bem interessante o modo deles valorizar essa parte aí, eu gostei bastante aí. Foi também nesse intervalo eu pude aprimorar mais aquela coisa de conhecer o ser humano em si, né, cara? Tanto de gente que passou a me odiar, que esse negócio aí, desde quando eu comecei com a trave até agora, uma coisa absurda que a gente não dá pra entender por quê, né, que existe essas coisas ainda nesse planeta. Do nada a pessoa que você conhecia, ela passa a te olhar com outros olhos, essas coisas assim, né, cara? Eu já tava chegando um tempo assim que tudo que eu postava no grupo já tava dando algum tipo de discussão. Assim, do tipo, coisa banal. Eu postava um passeio off-road com a turma da saga Triumph lá, por exemplo, que a saga pagava tudo, né? Pagava almoço, os trens pros caras, bebida, tudinho. Aí vinha os... Ah, olha aí. Isso aí é só pra enriquecer os bolsos dos empresários. Que essas motos treino não é pra isso. Que é só pra estragar as motos, cara, que não sei o que, não tem coragem de pôr minha moto desse jeito. Sabe, aqueles papinhos de arrogância. Eu não parava por aí, porque vinha um monte de gente lá e saía respondendo o cara com aquelas palminhas, né, de joinha, de olhinho, tá, tamo contigo, né, essas coisas assim. Então, a gente saca essas coisas. Claro que eu não vou ficar respondendo, porque a gente não deve dar moral. Deixa pra lá. Esse que se mata, né? Não, já não tava dando até briga, porque aquele negócio que eu tava chamando o povo agora de minha gíria de falar Zé Ruela, e o povo não começou a achar ruim isso aí. Eu postei no Face lá, depois você olha, eu não vou detalhar não, mas deu briga isso aí. Como disseram, eu tava falando um palavrão, né? Um palavrão ofensivo, chamando o cara de Zé Ruela. Só porque eu achava engraçado o Homer Simpson chamar o Bart lá de Zé Ruela. Então, parei, pedi desculpa pra galera lá, tive que pedir desculpa em público e tal. Bobagem, mas não queira ver o ser humano irritado. Então, concorda com o cara e... Se foda-se. Tá, tchau e benção, né? Vamos viver a vida, porque a felicidade é uma paz de espírito, cara. E é o que eu sempre procurei. Paz de espírito é tudo nessa vida. Não adianta nada você ter dinheiro, ter motos, ter bens materiais, coisas de riqueza. Mas se você não tiver paz de espírito, você não vai longe não, parceiro. Pra que eu preciso disso, né? Ignora, deixa pra lá. É igual eu tenho nas minhas citações. Um amigo, ele quer te ver bem, mas nunca melhor que ele. Isso é um fato, né, cara? Foi uma experiência muito positiva pra mim. Gostei muito, adorei. Não vou lamentar por perder isso aqui, é óbvio, bobagem, né? Conheci muita gente boa também no mundo aí. Inclusive o próprio Luiz Paulo da Saga Triumph, gerente comercial da Saga Triumph. Aquele cara não existe, né, cara? Eu preciso até falar um adendo a respeito disso, porque ele é o tipo de cara que é amigo de todo mundo, bicho. Se você vê no grupo da Saga Triumph lá, os clientes, direto tem um cara elogiando, falando, expondo um elogio pro cara. Ele é do tipo que o cara resolve o problema de todo mundo, é interessante. É um cara muito gente fina, muito seu amigo. O dia que vocês for lá na saga atrás, procura o cara lá que vocês vão ver o que eu tô falando.
Então, assim, dessa parte lá da Saga Trife, eu tenho o meu interesse, só que agradecer, né, cara? Inclusive as pessoas internas ali, os funcionários ali, tudo gente fina, gente bacana, cara, gente muito atenciosa. É, vale a pena vocês dar um pulo lá, conhecer lá. Assim, eu não vou sumir da Saga, não. O próprio Luiz lá falou que não é pra mim sair de lá. As motos tá lá quando eu precisar, pega a moto pra rodar. A moto tá lá pra mim rodar, pra mim andar. Mas eu não quero também não, né? Igual eu já expliquei aí, deixa rolar. Tamo junto aí, sempre. Não é porque a gente não é mais essa parceria de embaixador e presidente que eu não tô, que eu vou virar inimigo dos caras. Bobagem isso, né, cara? É, muito pelo contrário, a gente continua amigo ali, tá todo mundo junto ali. Sempre vou estar ali, de vez em quando eu posso pegar uma moto ali e fazer um, lançar um vídeo aí, né, falar da moto e tal, não custa nada. Tá, mas e quanto a moto, né, você vai comprar que moto, vai ter que moto e tal, cara, eu não tô muito preocupado com isso não. Mesmo porque meu dinheiro tá guardado lá no banco, eu vendi a V-Strom, não sobrou muita coisa, porque eu paguei umas dívidas lá, mas ainda dá pra comprar uma motinha aí, mas eu prefiro deixar esse dinheiro aplicado lá, mesmo porque eu tenho a 150, né. É, claro, vou achar ruim. Você tá comendo picanha maturada todo dia, vai voltar a comer carne moída, né, mano? É outra coisa, né? Mas não quer dizer que você vai ficar com fome, né? Só acho bobagem. Eu aprendi a praticar esse desapego há muito tempo já. E não que eu seja um ser humano perfeito, né? Tô longe disso, mas bobagem, cara. Roda do mesmo jeito, vai embora. Onde uma vai, a outra vai. Eu sempre falei isso pra todo mundo. De 150 ou de 1200, a vida é o sangue do motociclista, cara. Não importa a moto. Exporta o espírito. Vamos rolar. Deixa de reclamar à toa aí, né? De barriga cheia. Mas então é isso, Zé. Ih, não posso falar Zé mais, né? Ih, senão os caras me processam. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho que viver cada coisa desse mundo. Não, vai tá bom. Valeu, galera. Bora rodar. Vamos ser felizes aí com o que tem. Vamos rodar, hermano. Valeu, um abraço pra todo mundo aí. Solo volver a verte, cambiaria mi suerte e quien soy.